Olha que falou, Otávio. Depois de tanto mês. Não, mês não, acho que foi mês sim. Que eu não posto mais esses vídeos aqui. Hoje eu vou ensinar vocês como fazer uma pequena fogueira. Isso mesmo, é uma pequena fogueira, é fácil. Bem fácil de fazer. É só tu ter as coisas, não precisa comprar nada. Se tu não tem, daí tu tem que comprar. Mas a maioria das coisas é tudo feito aqui. Mas tenha cuidado, que isso aqui tu pode isso aqui tu pode ser fazer fogo. Sim, usem só as coisas de adultos. Claro que eu não tô sozinho em casa, tá? Hoje eu fiz um pouco só pra testar, tem uns resíduos dentro, essa seragem aqui. Eu já vou dizer tudo pra vocês. Tudo mesmo, coisa. Mas esse aqui é mais para quem mora em casa que não tem coisa para tu se esquentar. Tipo, nós temos fogão a lenha, né? Daí já faz comida, tudo, nós nem usamos. Os ingredientes, eu não tenho os ingredientes. Meu Deus, ó. A primeira coisa, tu precisa de uma coisa mais grande. Ó, precisa ter um recipiente grande. Primeira coisa, pode ter uma lata. Não pode ser aquelas latas de cerveja porque o alumínio dela é fraco. Daí, tem que pegar uma lata aqui. Eu peguei essa daqui de extrato de tomate. Peguei. Tá. Daí, eu peguei essa aqui de leite ninho. É ninho, né? É leite ninho aqui. E botei aqui. Eu enchi. Embaixo aqui tem pedra. E até aqui em cima tem terra. E depois eu botei umas pedrinhas só pra ficar mais bonito, né? Tá. Daí, tá. Se tu fez isso, meu filho, tu pode tacar dentro que tu quiser. Daí já vem o fogo. Mas como eu faço assim, como o fogo apaga rápido, vai ser um fumaceirão. Pensa que tá botando fogo. Se tu não acatar equipamento. Eu fiz isso aqui, ó. Eu peguei uma lata de ervilha que tava ali no saco. Ali nós temos um reciclador aí. Botei aqui. Botei, furei. Eu prefiro vocês não furar muito. Um furo meio grandinho tá bom. Tipo o tamanho desse buraco aqui, ó. Mas como eu fiz pequeno, daí fiz desse tamanho. Pra quê? Porque quando tu apaga, tu já bota esse. Mas, Luiz, vai ser furo pra esse buraco. Daí sim, vem a espécie do tampão. Ô, Luiz, por que tu não bota o tampão aqui direto? Depende do tipo do tampão. O meu é feito de borracha. Plástico, borracha, não sei. Se eu boto aqui direto e que tá quente ao redor, ele pode derreter, né? Eu prefiro tu botar esse aqui, porque esse aqui tu não esquenta, você esquenta esse lado, né? Esse lado aqui. Daí a fumaça vai vindo e tu tampa ela bem aqui. Daí ela não sai nenhum furo. Claro, mas tem umas frestas aqui, por causa que eu não ajeitei bem. Porque eu moro no meio do mato, pra vocês verem aqui, ó. No meio do mato mesmo. Daí é melhor, senão você pode ajeitar melhor, tá, galera? Tá. Enquanto isso, pra vocês limpar o resíduo que tá aqui dentro, quando apagou o fogo, tá? Tu botou esse daqui, botou isso aqui. Quando tu vai testar que não acabou a fumaça, pra tu testar porque não acabou a fumaça, tu só levanta aqui, isso e sai, tá? Mas se tu botar a mão direto, mano, vai queimar tua mão, tá? Daí é fácil de limpar. Tu só pega isso aqui e bota em algum lugar que tu não usa, tipo, eu vou botar aqui nos cactos, e bota aí. Eu vou fazer a limpeza e já vem. Eu voltei aqui, já limpei bem. Só que tem um problema, cuidado com esses negócios aqui que corta. Sem querer eu me cortei, vamos ver se foca. Não quer focar, mas o mal me deu um aranhãozinho. Fui limpar ela aqui. Essa dá uma ponteira, velho. Tá. Tu limpou? Não limpei bem porque eu vou usar de novo, né? Os ingredientes que eu uso é esse aqui, a seragem grossa, a da grossa com diesel. O diesel tá aqui, a seringa tá aqui. Ah, meu fogo tá apagando. Tu pega um pouquinho dessa seringa e... Não precisa ser uma seringa, pode ser até um ponto desse, não precisa ser exato.
pode ser até um galão, como nós temos um galão aqui, ó. Esse aqui é um galão, tá? Daí um isqueiro para acender, uma colher velha que tua mãe não usa, com essa daqui tá velha, depois só para tu pegar, botar aqui, depois pegar, acender, e um mexedor para tu mexer aqui, ó. Ah, Luiz, tu tá cozinhando fazendo fogo, eu tô me fazendo fogo, tá? Então é fácil de aprender e cuidado, tá? Muito cuidado em casa onde vocês estão, tá? Só pra demonstrar pra vocês como que é. Pega o pote, tu pega uma colher desse daqui, ó, tá olhando? Na verdade uma colher não, bota duas, sempre a mais, só por causa o fogo não se apagar fácil. Daí tu pega mais uma. Ai, agora como tu pega mais uma, galera. Você pega, foca. Bom, não sei se tá focando em mim aqui. E tu acende essa colher, ó. E bota lá dentro. Ei, mas apagou também. E botem com cuidado. Faz o que apaga o fogo daí. Pega. Aí, mano. Sempre cuidado. Ah, mas eu tô cansado desse fogo aqui. Tu só bota isso aqui virado aqui e deu. Eu não vou fazer agora só por causa de me demonstrar. Eu já vou fazer. Já tá apagando, apagou. Olha só o fumaceirão. Tu já bota aqui. Tá saindo aqui. Tu bota aqui, ó. Zero fumaça. Claro, saiu uma faísquinha de fumaça, não faz nada. Mas se tu, ó. Olha só o quanto que sai. E tu abaixa. Aqui sai bastantinho só por causa da coisa. Daí tu bota essa tampa. Então fica top, mano. É mais ou menos isso aqui, ó. Mano, é muito fácil e legal de fazer pra tu ter experiência. Tu pode cozinhar o que tu quiser aqui. Se tu quiser defumar alguma coisa aqui dentro, tu bota. Só que tem que fazer o furo maior, né? Porque furinho desse aqui não vai nem fazer cócega onde que tu vai defumar. Então, galera, esse foi o vídeo. Falou!